Glória a Deus! Estou muito feliz, já falei. Aqui já virou minha segunda casa em Auriflama. Quem crê nisso? Eu creio também. E eu estou muito feliz de estar aqui. Eu digo que eu fui duplamente abençoada, porque Deus me trouxe aqui através do sim da Isabela, que me conheceu lá nos Estados Unidos. E eu fui abençoada em conhecer essa igreja, fui abençoada em conhecer esses pastores, eu fui abençoada em conhecer o Claudemir, que é uma bênção na minha vida, no meu ministério. Eu honro a sua vida, viu, Claudemir? Você é uma bênção, que você continue sendo uma bênção por onde você for. Amém? Deus abençoe a sua vida, a sua casa, a Glauci que eu conheci, linda. E eu sou muito grata a Deus pela vida dele, porque ele me ajuda, gente. Antigamente a minha agenda era uma confusão só. E Deus colocou Claudemir para me ajudar, me orientar. E tem sido uma bênção. E eu também quero honrar a vida do meu marido, que é o meu Boaz, que é aquele que caminha comigo. É aquele que me suporta também, pastor. Ele me aguenta, ele está ali sempre do meu lado, sempre me encorajando. E eu quero honrar a vida do Elias, porque essa jornada de estrada não é fácil. Quem olha a rede social só vê o glamour, né? Pegando avião, pegando estrada, mas é muito desafiador. Mas o Senhor tem nos ajudado, o Senhor tem nos sustentado. E uma coisa eu falei para Deus: Deus, eu quero me gastar na tua obra. E uma coisa que Deus tem feito é me gastado bem bonitinho para a obra dele. Mas enquanto eu viver, eu quero me gastar para ele. Amém, igreja? Vamos abrir as nossas Bíblias no livro de Ester. E hoje a gente vai ter a continuidade. Obrigada. Esse culto é um culto de festa. Esse culto é um culto de alegria. Amém? Obrigada. Gente, pode aplaudir essa banda que está comigo esses 3 dias? Em pé comigo até o final, bate. Não é fácil não, mas eles estão comigo e está sendo uma bênção estar com eles. Obrigada por vocês estarem aqui comigo. Eu digo que cada um flui de um jeito e eu fluo com louvor, com adoração. Então deixa Deus te usar aí, baterista, amém? Esté capítulo 9. E eu quero que você leia comigo. Aleluia. Os seguintes versículos, a partir do versículo 20, que diz assim, Esté capítulo 9, versículo 20, e Mardoqueu escreveu essas coisas, e enviou cartas a todos os judeus que se achavam em todas as províncias, do rei Assuero, aos de perto e aos de longe, ordenando-lhes que guardassem o dia 14 do mês de Adar, e o dia 15 do mesmo, todos os anos, como os dias em que os judeus tiveram repouso dos seus inimigos, e o mês que se lhes mudou de tristeza em alegria, e de luto em dia de folguedo, para que os fizessem dias de banquetes e de alegrias, e de mandarem presente uns aos outros e dádivas aos pobres. Amém, igreja? Eu quero te dizer, é tempo de festa. Fecha seus olhos comigo, Pai. A tua palavra está aberta. A tua palavra está diante dos nossos olhos, mas eu te peço que a tua palavra adentre o nosso coração. Que hoje, Pai, todo decreto do inferno contra a nossa vida seja anulado, porque nós temos um Deus que batalha ao nosso favor. Deus, transforma a tristeza em alegria, transforma luto em festa, porque na tua presença há de alegria. Por isso, Pai, pelos olhos da fé já celebramos, pelos olhos da fé já declaramos a vitória sobre os nossos inimigos. Envergonhados e confundidos eles serão, por um caminho eles virão, mas por 7 caminhos eles voltarão, em nome de Jesus. Amém, amém, igreja. Glória a Deus.
A palavra de Deus ao nosso coração é que hoje é dia de festa. Porque quando o crente, ele se posiciona, ele vive um tempo de festa, da fidelidade e do cuidado de Deus. Nessa manhã nós falamos sobre a necessidade do posicionamento. Esté precisou se posicionar. Esté precisou entender que ela não estava no palácio a passeio, que ela não estava lá para desfilar com as joias finas ou com os vestidos bonitos. E Mardoqueu precisou dar um alerta a ela: se você se calar, livramento virá de outra parte. Mas não ache você que porque está no palácio você vai escapar. Hoje Deus está nos convidando para um tempo de posicionamento, para que a gente venha colher os frutos desse posicionamento. Hoje Deus está nos chamando: saia da tua zona de conforto e coloca a tua vida em disposição para que Deus possa te usar para essa geração. Deus está levantando homens, mulheres cheios do Espírito Santo nessa noite. E assim como nós falamos sobre os rapazes que ajudaram ontem, gente que não está atrás de honra pessoal, porque está atrás de honrar o coração de Deus, que busca a honra do céu. E a Bíblia fala sobre essa caminhada de Esté, que foi escolhida, foi separada, e Deus, ele levanta Esté por um propósito. Assim como ele tem levantado a minha vida e a sua, sendo que eu e você, a gente só consegue ver na dimensão de agora, de hoje. Deus, quando estava levantando Esté, Deus já estava vendo lá na frente um homem chamado Amã, que por raiva do Mardoqueu e pela questão histórica da sua família, tinha ódio dos judeus, e ele libera um decreto para matar o povo de Deus. Ele estabeleceu uma data, ele estabeleceu um dia para que isso acontecesse, mas Deus reverteu esse dia em vitória para o povo de Deus. Eu quero declarar que todo decreto de morte contra a tua vida, que todo decreto de maldição, que todo decreto de enfermidade, Deus vai transformar em bênção. Essa palavra de Deus. A gente está aqui, mas a gente não tem ideia dos decretos que são emitidos contra a nossa vida no reino espiritual. Você está aqui e o inimigo está pensando assim: hoje ele não passa, de hoje ela não passa. E o maior desafio, meu irmão, não é quando você está na igreja, é quando você sai da igreja. É na sua segunda-feira, é na sua terça-feira, que o inimigo vai tentar arrancar a semente da palavra que foi transmitida ao teu coração hoje. Que vem as aves de rapina querendo arrancar aquilo que Deus te entregou hoje. Você sai do culto acreditando: Deus destruiu os meus inimigos, Deus é aquele que vai mudar a minha sorte, é aquele que vai me dar vitória. Mas quando chega na segunda-feira, vem uma afronta. Quando chega na terça-feira, vem outra afronta. Mas eu quero declarar que nada vai arrancar a semente que foi plantada nesses dias no seu coração. Você vai sair daqui convicta de que eu posso todas as coisas naquele que me fortalece. Em Deus eu posso todas as coisas. E quando o inimigo pensar: hoje eu acabo com ela, hoje eu acabo com a família dela, você vai se levantar posicionada e você vai dizer: diabo, na minha casa não, na minha família não, no meu casamento não, espírito de depressão, bata em retirada. Porque se tem um lugar que o inimigo tem tentado atacar nesses tempos, é a nossa mente. Mas eu quero declarar que o pensamento ruim pode até vir, mas ele não vai fazer morada. Você não vai deixar o pensamento ruim fazer morada. E você vai se posicionar como mulher de Deus, como homem de Deus. Sabe qual é o problema? É que muitas vezes a gente está distraído. A gente está distraída com tantas coisas dessa terra e a gente esquece que o mundo espiritual, meu irmão, é mais real do que você imagina. As guerras, o mundo espiritual é mais real daquilo que você pensa.
Mas hoje Deus está nos dando discernimento do Espírito. Hoje Deus está nos dando ousadia no mundo espiritual para guerrear as nossas guerras. Cuidado com as distrações. Uma palavra que Deus tem liberado no meu coração para esse tempo é: não se distraia. Não se distraia, porque muitas vezes a distração vem com coisas pequenas. Ah, você viu o que falaram de você? Você viu o que disseram de você? Você viu a cara feia que aconteceu quando você chegou? Ei, eu não quero saber do que falaram de mim, porque eu quero saber do que o céu fala a meu respeito. Eu não quero saber se tem cara feia. Eu não vou deixar que nada mude a minha adoração, porque eu sei de onde Ele me tirou. Eu sei o que Jesus fez na minha vida. Eu sei que eu era o zero à esquerda, mas Ele me escolheu e Ele me separou. E Deus está te levantando. Ei, para de se distrair com tantas coisas e foca no lugar certo. A sua guerra não é nessa dimensão. A sua guerra não é contra a carne, não é contra o sangue, mas é contra principados, hostes no mundo espiritual, nas regiões celestiais. E Deus está te levantando para ser uma voz profética nesse lugar. Deus está te levando para ser uma voz de autoridade nesse tempo. E quando o inimigo ouvir a tua voz, ele vai sair correndo, porque essa vai ser a voz de uma mulher que ora, de um homem que ora, de uma mulher que tem segredo com Deus. E eu quero que você entenda uma coisa sobre a vida de Esther. Esther, ela estava sendo convidada por Deus para ser a mãe de uma nação. Mas como? Ela vai ser a mãe de uma nação inteira. Mas o que ela não teve? Paz. O que Esther não teve? Mãe. O que Esther não teve? Pai. E Deus chama ela para ser a mãe de uma nação inteira, que vai ser alguém que clama, intercede por essa nação. E ela mesmo nunca teve um pai e não teve uma mãe. Entenda uma coisa, é porque o lugar que mais dói hoje é o lugar que Deus vai te usar amanhã. O lugar que o inimigo mais tentou te ferir é o lugar que Deus vai te dar autoridade para você curar. O lugar que o inimigo quis te envergonhar vai ser o lugar onde Deus vai te dar autoridade para você fluir no propósito que Ele tem para você. Ei, uma ferida fechada é um ministério inaugurado. Deus está dizendo os lugares que você foi ferido, sabe por quê? Aquilo que você viveu, teve gente que não vai ter que passar, porque você não vai permitir. Existem coisas que Deus deixa a gente atravessar para que outros não tenham que atravessar. Eu sempre gosto de falar de Raquel. Raquel, quando ela teve seu filho, esposa de Jacó, ela morre no parto de Benjamim. E no meio da dor, ela diz... e dá o nome ao filho, e ela chama Benoni, filho da aflição. Mas a Bíblia vai dizer que imediatamente o pai intervém. Eu quero dizer para você, que não importa qual seja a palavra maldita que falaram para você, o pai intervém. Eu vou dizer mais uma vez, o pai intervém. E ele diz, Benoni não, o nome dele vai ser Benjamim. Benjamim significa filho da minha destra, filho escolhido, filho que eu tenho promessa. O Senhor está dizendo que toda palavra maldita, toda maldição liberada, Deus está transformando em bênção. Mas entenda uma coisa, Jacó, ele sabia o valor de um nome. Ele precisou ter o seu nome trocado no vale de Jaboque. Ele precisou lutar com um anjo para ter o seu nome transformado. E você talvez não entende, Deus, porque eu passei por esse cenário tão difícil, porque eu passei por tantas lutas, porque eu passei por tanta humilhação. E Deus está dizendo, eu deixei você passar, porque os teus filhos não vão atravessar o mesmo que você atravessou, que a sua descendência não vai passar pela humilhação que você passou, que gente que caminha com você não vai passar pelo mesmo aperto que você passou. E Deus vai levantar você como uma voz de autoridade para quebrar os decretos do inferno. Oh! Tudo aquilo que Deus deixou você atravessar,
Você não tem noção de como Deus vai te usar para a glória dele. O inimigo que você vence hoje é o inimigo que você vai ter autoridade para libertar aqueles que caminham do seu lado. Levanta a sua mão e eu quero declarar que os teus filhos, a tua descendência, vai além do que você foi. Eu quero declarar que quem anda com você vai ser abençoado com aquilo que Deus te deu. Eu quero declarar que você vai deixar um legado de vitória sobre essa terra. Meu Deus, talvez você diga, Jennifer, ninguém na minha família deu certo, mas você vai dar certo. Ninguém na minha família prosperou, você vai prosperar. Ninguém na minha família viveu um casamento bom, você vai viver. Oh, as cicatrizes nos autorizam. E aquilo que foi um dia ferida, Deus está fechando e está te dando cicatriz. Ou seja, um lugar de autoridade. Não se distraia, porque Deus, ele sabe que quando você se posicionar, ele vai mudar a tua história. Aleluia. E a Bíblia vai dizer que então ela se posiciona e ela diz: eu não vou me calar. Eu não vou deixar o inimigo me calar. Eu vou me posicionar. Ela fala: junta todos os judeus, orem por mim em jejum em 3 dias, porque se eu tiver que perecer, eu vou perecer, mas eu não vou abrir mão do meu chamado. Eu não vou abrir mão da minha responsabilidade. Entenda uma coisa, igreja: viver com Jesus não é só participar de um culto. Viver com Jesus não é só cantar uma música bonita. Viver com Jesus é ter responsabilidade. E o Senhor está nos convidando para a gente ser responsável pelos nossos atos e pela vida do nosso irmão. Porque ministério não é lugar de autopromoção. É para você se levantar e ser responsável. Ela poderia dizer: pode preparar o melhor spa, pode preparar o melhor vestido, pode preparar a melhor joia, porque eu cheguei aqui por causa da minha beleza. Não, mas ela disse: é tempo de jejuar e orar. E o Senhor está nos convocando hoje, essa igreja, para um tempo de jejum e de oração, porque é assim que os decretos do inferno serão quebrados. Ela entendeu que lá no início a força não foi dela, a capacidade não veio da sua beleza, a capacidade não veio da sua eloquência. Igreja, é necessário a gente entender que não é porque você é bonitinho, não é porque você é legal, não é porque você tem um network bom. É a mão do Senhor que te abençoa, é a mão do Senhor que abre porta, é a mão do Senhor que derrama bênção sobre você. E a nossa vitória vem com jejum e oração, porque no mundo espiritual a nossa guerra é com joelho no chão e boca no pó. Você pode tentar argumentar do seu jeito, mas o Senhor diz: enquanto você não entrar no seu quarto, enquanto você não orar, enquanto você não se posicionar. Mas hoje você vai sair daqui entendendo que as armas das suas milícias não são carnais, mas são espirituais em Deus. Hoje o Senhor te reveste da armadura necessária, das armas necessárias, das ferramentas necessárias, das estratégias necessárias. E é muito lindo ver a história dela. Porque ela começa a se posicionar em Deus, e ali Deus levanta eles para viver um período de oração. Sendo que é interessante que ela não exclui ela mesma, porque a gente ama que os outros orem por nós, a gente ama que coloquem a mão sobre nós, mas a oração mais poderosa que você pode receber é aquela que você faz por você mesmo. A oração mais poderosa que você pode receber é aquela que, quando você fecha o quarto,
Fecha a porta do teu quarto e fala com Deus em secreto. Deus não quer que você e eu terceirize a sua fé e dependa de pastor, de líder, de alguém para colocar a mão sobre você para orar. Eu quero te dizer, o véu foi rasgado de alto a baixo e você tem livre acesso à presença do teu Deus. Assuma o seu lugar de autoridade e entenda que é com a sua voz, com a sua oração, que você vai vencer as guerras dentro da sua casa. E é interessante aqui que eles oram juntos, eles começam a clamar juntos. E aqui o Senhor ministra no nosso coração que a gente também precisa orar pela gente. Mas existe uma autoridade quando a igreja se une em oração. Existe uma autoridade quando a igreja se une em um só propósito. Eu quero declarar sobre essa igreja que você vai se unir com os teus líderes. Você vai se unir com o teu irmão que está sentado aí do seu lado. Não para ser mais alguém que leva fofoca, mais alguém que leva crítica, que mais alguém que vem para o culto só para ver se a palavra foi boa, se o louvor foi bom. Porque você vai ser alguém que começa orando no quarto e você só vem para o culto para dar continuidade ao culto que você já começou em casa. E você vai chegar aqui e entender que essa é uma casa de oração, que essa é uma casa de buscar, essa é uma casa de clamar. Meu Deus, e há uma autoridade quando a igreja se une. A Bíblia diz que todos os judeus se uniram em oração. Ei, nós precisamos nos unir, não para falar mal, mas para orar, não para criticar, mas para se unir. A sua oração vai sustentar pessoas. A sua oração vai sustentar ministérios. E algo que Deus tem falado muito ao meu coração é tempo da igreja orar mais. Porque a gente fala de oração, mas a gente ora pouco, igreja. A gente fala de leitura bíblica, mas a gente lê pouco da Bíblia. E é por isso que muitas vezes a gente tem dificuldade até de trazer um alimento mais sólido. Mas eu quero dizer que você vai mergulhar na oração como você nunca mergulhou. Que você vai mergulhar na palavra como você nunca viveu. Que Ele vai te dar revelações. E eu já declarei. E quando os homens estavam aqui, eu podia ver pregadores, pastores, líderes que Deus está levantando nesse lugar e nessa igreja. Se prepara, porque Deus vai levantar um povo apaixonado pela palavra, apaixonado pelas escrituras, apaixonado pela presença. Sendo que é interessante que ela jejuou e orou 3 dias, mas no 3º dia ela vestiu as vestes reais e foi para o palácio. Porque orar não adianta se você não agir. Deus está dizendo, é necessário orar, mas é necessário agir. É necessário orar, mas é necessário também se posicionar. Porque afinal, se fosse apenas necessário orar e não agir, para mudar a condição dos pecadores que ainda não conhecem Jesus, Jesus não diria, ide e fazei discípulos. Sabe o que Jesus está dizendo? Não é só orar. É orar e evangelizar. É orar e convidar para a igreja. É orar e fazer a sua parte. Se orar fosse suficiente, e isso bastasse, Jesus não ia dizer, orai e vigi. Porque não adianta apenas orar. É necessário ter o cuidado, a sobriedade para você tomar as decisões necessárias, para você se afastar da aparência do mal. Não adianta orar e querer achar que tudo vai se resolver na oração. Deus está dizendo aqui para alguém especificamente, ora, mas coloca teu currículo, ora, mas se inscreve no concurso, ora, mas faz a tua parte, ora, mas desengaveta esse projeto, essa empresa que está aí guardada, coloca
esse movimento, porque o céu vai se movimentar quando você se movimentar. Meu Deus, dá o primeiro passo que Deus, Ele vai dar a honra, o milagre, o agir. Deus está dizendo: age, filha. Age, filho. Não adianta colocar tudo na conta da oração. Mova-se, que Deus se moverá naquilo que você não é capaz. Se mova, que Deus, Ele vai mover naquilo que você não é capaz. Devemos orar como se todas as coisas dependessem de Deus, mas em compensação, devemos agir como se todas as coisas dependessem de nós. E eu quero crer que hoje você vai sair daqui decidida, que você vai sair daqui decidido, que você vai sair daqui não apenas como alguém que ora, mas alguém que age, não apenas como alguém que ora, mas como alguém que se posiciona. E a Bíblia vai dizer que então Esther, ela entra no pátio interior. Entenda uma coisa, igreja, quando ela entra no pátio interior, Esté já estava violando a lei, porque ela não poderia se apresentar na presença do rei se ela não fosse chamada. Naquele momento ela já estava se posicionando e arriscando a sua própria vida. E a palavra de Deus hoje para mim e para você é: não seja omisso. Mesmo que isso custe a sua vida, abra sua boca e deixe o Senhor te usar. Quando eu comecei o meu ministério, quando eu comecei a me posicionar nas redes sociais, eu tinha muita vergonha ainda de muita coisa. E eu falava: gente, eu não vou contar meu testemunho, eu não vou contar minha vida, as pessoas vão me criticar, vão me apedrejar. E foi uma menina na minha casa, e ela falou uma frase que foi definitiva para o meu ministério. Ela falou assim: não tenha a sua vida por preciosa, porque não é sobre você, mas é sobre o que Deus vai fazer com a tua história. E hoje o que o Senhor está dizendo para mim e para você: não tenha a sua vida por preciosa. Se você tiver que colocar em jogo a sua reputação, se você tiver que colocar em jogo o que vão dizer de você, o que vão falar de você, mas o que importa é que o céu vai te honrar, o céu vai ver em você obediência, o céu vai ver em você entrega. E é isso que o Senhor procura: gente que não tem compromisso com os homens, mas tem compromisso com Deus. É isso que o Senhor busca: gente que está disposto a pagar o preço necessário para viver o Evangelho. Eu estava conversando com os pastores. Nós vivemos um tempo, igreja, que as igrejas estão inchadas. Elas não estão saudáveis. É muita gente que vai para o culto no domingo, é muita gente que canta o louvor na igreja, mas que é mero religioso. E a festa do Purim nada mais é que um convite ao arrependimento. O arrependimento pode não estar na moda da terra, mas o arrependimento ainda está na moda do céu. E hoje Deus está convocando um exército que não vai ser omisso, que não vai ter a sua vida por preciosa, que não vai se preocupar apenas com você mesmo, com seus recursos, com a sua vida, com seu plano, mas você vai dizer: eu não vivo para mim mesmo, eu vivo para a glória dEle, e eu vou me gastar, e eu vou deixar Ele me usar, eu vou deixar Ele fazer o que Ele quer. Eu creio que hoje Deus está nos sacudindo. Sabe por quê, igreja? Você não vai ser só uma pessoa que esquenta banco. Você vai dizer: a partir desse ano eu quero trabalhar para Jesus. Eu quero ajudar na recepção. Eu quero ajudar na obra. Eu quero trabalhar para o Senhor. Nós não seremos uma igreja religiosa. Nós seremos uma igreja que serve. Uma igreja que se posiciona. E há um tempo atrás eu fui ministrar numa igreja, e o pastor chegou para mim e falou assim: é muito fácil, né, ser pregador itinerante. Você vai, você prega e fica na conta do pastor. Aí eu falei: não,
Porque, graças a Deus, eu tenho buscado ser um pregador itinerante. Primeiro que eu nem busquei isso, aconteceu. Eu nunca tive esse propósito. Nossa, meu sonho é ser pregador itinerante. Não. O Senhor quis fazer assim. Mas uma coisa eu aprendi, sabe, pastor? Que eu, antes de servir lá fora, as igrejas que o Senhor me leva, eu preciso servir na igreja que eu congrego. E eu falei, pastor, eu sou diferente, eu tenho uma célula, eu faço discipulado, eu cuido de gente. Quando eu não estou trabalhando na obra, eu estou trabalhando lá no Rio de Janeiro, ganhando alma para Jesus. Eu quero declarar que você não vai fazer do seu ministério seu palácio, você vai servir fora da tua igreja e dentro da tua igreja. Aonde o Senhor te plantar, você vai florescer. Você vai florescer aonde o Senhor te plantar. E Assuero, vendo o Esther ali, ele sabia que apenas um assunto muito sério teria levado ela a entrar naquele lugar. E a Bíblia vai dizer que ele estende o cetro sobre ela, que isso revela o favor e a aceitação do rei. E hoje eu quero declarar que o cetro do Senhor está estendido sobre essa igreja, que você vai ver o favor do rei sendo liberado sobre você, que você vai saber que o Senhor é aquele que te inclui no projeto dele, que ele te inclui naquilo que ele tem para a sua vida. E ele diz para ela: qual é a tua petição? Talvez muitos de nós faríamos uma listinha e diríamos: Deus, a minha petição é tão longa, eu tenho tanta coisa. Mas ela não estava ali apenas para pedir para ela mesma, ela estava ali para pedir por um povo, para pedir por o seu próprio povo. E aqui eu quero que vocês entendam, igreja, Deus, ele quer nos convidar para esse nível de maturidade. Eu amo quando Moisés, Deus virou para Moisés e viu o bezerro de ouro, viu o povo que não estava nem aí para Deus, e ele falou: chega para mim, Moisés, diga o povo para ir, eu vou levar vocês para a terra prometida, para uma terra que mana leite e mel. É o que vocês querem? Eu vou mandar um anjo com vocês. É como se Deus chegasse para mim, para você, e dissesse assim: você quer um carro? Eu vou te dar. Você quer uma casa? Eu vou te dar. Você quer uma viagem? Eu vou te dar. A terra prometida, gente, a terra que mana leite e mel. Eu não estou falando de vocês não, talvez eu ia dizer: Deus, obrigada, estou indo, vai ter um anjo comigo, está tudo certo. Sendo que Moisés fez algo que o Senhor nos leva a fazer nessa noite. Senhor, não me faça sair deste lugar se a tua presença não for comigo. Que essa seja a maior petição do seu coração, o coração alinhado com o coração de Deus. Que a presença de Deus seja o seu principal foco. Ela não estava ali para pedir apenas para ela, mas ela estava com o coração alinhado com o coração de Deus, igreja. E se hoje Deus chegasse para mim e para você e perguntasse: qual é a tua petição? O que você responderia para o Senhor? O que você deseja viver com Deus? Apenas algo que vai satisfazer as suas necessidades? Ou algo que vai além de você, mas vai transbordar na vida do teu irmão? Mas vai ser bênção para a tua igreja? Vai ser bênção para quem anda do seu lado? E é interessante que Esther, quando ela disse, ela falou assim: eu preparei um banquete, eu quero convidar o rei para um banquete. Eu quero convidar o rei para um banquete junto com o Amã. E ali, ela prepara o ambiente. Ela torna o ambiente favorável para aquela conversa. Ela prepara, ela tem sabedoria. Porque ela sabe que aquilo que ela vai entregar para o rei não é um pedido simples. Não é um pedido fácil. E aqui eu quero que você entenda que toda vez que você orar, Deus vai te dar estratégia. Toda vez que você orar, Deus vai te mostrar o caminho. Deus vai te mostrar até o momento certo de você abrir a boca, até o momento certo de você falar, até o momento certo que é para se calar e o momento que é para você falar. Deus, ele vai te dar a estratégia necessária para você tocar o coração do rei. E eu quero te dizer, no mundo espiritual, o mundo espiritual é feito de estratégia. Eu amo isso, porque quando a gente olha a história de Débora, ela teve uma estratégia para vencer o rei Jabim.
Quando a gente olha para Jael, ela teve uma estratégia para vencer Císera, o líder do exército. Quando a gente olha para a mulher do fluxo de sangue, ela teve uma estratégia. Ela, ouvindo que Jesus passava, ela disse: se eu apenas tocar nas vestes dele, eu serei curada. Ela estabeleceu um plano e ela seguiu o plano. Eu quero te dizer, Deus vai te dar estratégia. Deus vai te dar estratégia para os seus negócios. Deus vai te dar estratégia para você alcançar o coração do seu marido. Deus vai te dar estratégia para você alcançar o coração da sua esposa. Deus vai te dar estratégia no seu trabalho. Deus vai te dar a estratégia necessária. Você vai se mover pela estratégia do céu. E sabe o que Deus está dizendo para mim e para você? Para de ser impossível. Para de resolver as coisas na tua hora. É tempo de você se mover pela estratégia que o céu vai te dar. Mas para isso é necessário gerar a estratégia em oração e jejum. E ela fala, e ela prepara o banquete. E ele diz mais uma vez: Esté, qual é a tua petição? E o Senhor está dizendo para mim e para você: não fale antes que Deus te diga para falar. Não faça antes que Deus te diga para fazer. Sabe qual é o problema nosso? É que muitas vezes a gente faz sem consultar a Deus. E depois a gente colhe consequências daquilo que a gente faz sem ter buscado a direção de Deus. Eu quero crer que a partir de hoje, eu e você, essa palavra está sendo liberada. Porque você vai colocar Jesus em primeiro lugar primeiro. Você vai colocar Jesus em primeiro lugar. Você vai dizer: Deus, me dê sabedoria. Deus, me dê estratégia para que você se mova na direção de Deus. Para que você só fale o que é necessário. Para que você só faça o que é necessário. E ela fala: eu quero apenas um novo banquete. Junto com a mãe. A Bíblia vai dizer que a mãe, ele sai festejando, ele sai alegre, ele reúne a família e ele diz: nossa, de todo o reinado, eu sou o único que tive um banquete com a rainha Esté. Ele estava se achando o máximo, o importante. Mas é interessante que ele vai dizer: mas só tem uma coisa que me entristece. Porque a Bíblia vai dizer que quando ele sai desse encontro com a rainha Esté, ele passa em frente à porta do rei. E na porta do rei, todos se prostram diante de Ramã. Apenas Mordoqueu fica de pé. Jesus, vem sobre este lugar. Eu quero declarar que você não vai se amoldar aos padrões do mundo. Você acha que não tinha nenhum outro judeu com ele? Tinha. Você acha que ele era o único judeu que estava na porta do rei? Não. Mas crente que não se amolda ao padrão do mundo, crente que não quer ser aquele que agrada a todo mundo, que bebe cerveja para agradar alguém, que entra em mesas, em ambientes que não é para você entrar, só para você agradar seu chefe, que participa de conversas que não é para você conversar, só porque você tem que ficar bem com a sua liderança. Deus está dizendo: você é crente e você não vai se dobrar aos padrões dessa terra. Porque alguém cheio do Espírito Santo, ainda que tenha um decreto de morte sobre a tua cabeça, ainda que Amã seja poderoso, ainda que Amã seja um príncipe, ainda que ele saiba que Amã é orgulhoso, eu só me prostro diante do Criador dos céus e da terra. Não é a primeira vez que Mardoqueu não se dobra. Não é a primeira vez. Mas agora, ele tem um decreto de morte na cabeça dele. Ele tem um decreto de morte para seu povo. Mas eu quero te dizer que não importa o nível da intimidação do inferno. Talvez digam: se você não fizer isso aqui que é errado, você vai perder o emprego. Se você não molhar a mão do policial, você vai ter o seu carro apreendido. Mas eu quero te dizer
que você não vai se dobrar aos padrões dessa terra para agradar ninguém. Você só vai se dobrar diante do Rei dos Reis, do Senhor dos Senhores. Não importa se isso vai fazer você morrer, ter um decreto de morte sobre você, porque o seu compromisso não é agradar homens, o seu compromisso é agradar o Deus que te alistou para esse lugar. E Deus está convidando você para você se posicionar na porta do Rei. Igreja, entenda uma coisa. As más conversações corrompem os bons costumes. Sabe qual é o problema? A gente pensa assim: eu não vou me influenciar. É só um jantar. É só uma viagem. Quando vê, você já está falando palavras que você não falava. Não é assim? Quando vê, você já está bebendo uma cervejinha, uma bebidinha. Quando vê, você não passa mais uma semana sem beber. Quando vê, você já está vendo pornografia, porque você ficou naquele grupo e não teve coragem de sair. Quando vê, você já está diferente com a sua esposa. A pior influência não é aquela que acontece de maneira instantânea. A pior influência é aquela que vem devagarzinho. E o diabo pensa, e o diabo te engana, achando que está tudo bem. Mas eu quero declarar que nada vai roubar os princípios da palavra do seu coração. Que é melhor você sair mal com alguém para agradar a Deus do que você achar que tem que ficar bem com todo mundo e você desagradar o coração do teu pai. É melhor que te chamem de careta. Vai sair do grupo. Vai fazer isso. Não vai com a gente. É melhor ser careta para os olhos do mundo e ser alguém santo para os olhos de Deus. Ser alguém que não se contamina. Ser alguém que não se prostra. Ser alguém que não diminui os teus princípios, os teus valores. Não brinca. Porque o mundo espiritual é coisa séria. Cuidado, igreja. A mãe estava festejando e ele estava alegre, porque o inimigo pode estar festejando hoje porque tem alguém que está no mundo das drogas. O inferno pode estar festejando hoje porque tem alguém que o inimigo está tocando. Mas sabe, ele falou: eu estou feliz por isso, eu estou feliz por aquilo, eu estou feliz porque eu fui para o banquete com a rainha. Mas tem uma coisa que, de tudo, tira a minha alegria. É porque quando eu passei, eu vi Mardoqueu na porta do rei. Ei, o inimigo pode estar furioso, pode estar se alegre com gente que está lá no mundo. Mas saiba que o inimigo está furioso, porque nessa noite você poderia estar em casa, você poderia estar vendo um vídeo, um filme no Netflix, mas você escolheu estar no melhor lugar, você escolheu estar na porta do rei. E o inferno fica furioso quando vê uma igreja, uma mulher, um marido que escolheu estar na porta do rei. Você escolheu estar no melhor lugar. Você está diante daquele que vai resolver. Você está diante daquele que vê as suas necessidades. Está ofendido? Fica na porta do rei. Foi caluniado? Fica na porta do rei. Está sendo um processo? Fica na porta do rei. Tem um decreto de morte, mas eu fico na porta do rei. Eu estou sendo humilhado, eu estou sendo escorraçado, mas eu escolho ficar na porta do rei. Igreja, existem bênçãos que serão liberadas só porque você escolheu estar nessa noite, neste lugar. Você escolheu estar na porta do rei. Você escolheu estar diante do Senhor. E quando ele vai contar isso para sua esposa, ela diz, Zeres diz o seguinte: ah, fácil. Sabe o que você faz? Prepara uma forca para Mardoqueu.
Não foi uma forca pequena, não. Foi uma forca de quase 20 metros de altura, mais de 20 metros de altura. E naquela mesma noite, a mãe foi lá construir a forca para Mardoqueu. Deus entra no palácio e visita o sono do rei. Porque quando o inimigo estiver fazendo uma forca para destruir, Deus vai visitar o sono do rei a teu favor. Quando o inimigo pensar, é agora que eu arruino a vida dela, é agora que eu destruo os sonhos dela, Deus vai sempre chegar primeiro. Deus vai sempre chegar primeiro. Você pode agradecer ao Senhor por isso. Ele sempre chega primeiro. Enquanto de um lado estão montando uma forca, do outro lado Deus está trabalhando a teu favor. Enquanto de um lado estão preparando uma cova para você e achando José vai morrer aqui, Deus está preparando uma prisão para você sobreviver. Ei, essa é a vida com Deus. Enquanto estão tramando contra você, Deus está trabalhando a teu favor. Deus está agindo a teu favor. Na mesma medida que o teu inimigo se levanta, o céu se levanta e diz: mil cairão ao teu lado, 10 mil à tua direita, mas você não será atingido. Tem alguém para glorificar? Tem alguém para exaltar? Oh. Diga assim comigo: o rei tem memorial. Nada fica desapercebido. O rei tem memória. Ele acorda e ele fala assim: pega lá as crônicas, pega lá o memorial. E ele descobre que 5 anos atrás, Mardoqueu livrou ele de uma conspiração contra a sua própria vida. Eu quero te dizer, às vezes a gente faz o certo e a honra não vem de maneira imediata. Mas o céu viu que você fez o certo. Às vezes você poderia estar numa casa grande, mas para isso você ia ter que se corromper. Mas para isso você ia ter que fazer o errado. Talvez você está na sua casa simples, mas você deita a cabeça no travesseiro com a consciência tranquila de que você fez o certo. E há momento que a gente fala assim: eu fiz o certo e eu não recebi recompensa. Mas eu quero te dizer, se o rei da terra tem memorial, imagina o rei do céu. Ele não deixa passar nada desapercebido. Ele sabe quando você acordou de madrugada para orar. Ele sabe quando você escolheu fazer o certo. Ele sabe até quando você ficou com prejuízo, mas preferiu fazer o certo. E Deus vai se lembrar de você. Talvez as pessoas que viram Mardoqueu fazendo isso disseram: oh, já passou 1 ano, o rei não fez nada. Já passou 2, o rei não fez nada. Mas eu quero te dizer, uma hora o Senhor se levanta e Ele diz: hoje, filho, eu não me esqueci de sementes antigas. Eu não me esqueci da tua renúncia. Eu não me esqueci da tua obediência. Oh, ela baixou. Deus está dizendo: filho, eu lembro. Aleluia. E aí as pessoas não vão entender, porque vai parecer que é de repente que a tua história mudou. Mas não é de repente, não. Tem muitos anos de renúncia. Tem muitos anos de entrega. Várias vezes, quando eu estou pregando no altar, passa um filme na minha cabeça. Eu cuidando das crianças. Inclusive, as crianças estão uma bênção hoje. Glória a Deus por isso. Mas eu comecei cuidando do coral das crianças. Eu comecei servindo na escola dominical, pastor. E tem gente que só quer começar com o microfone na mão e com o palco, plataforma. E eu me lembro que eu morava no Nordeste, chão batido. E eu ia na casa de cada criança e pegava uma a uma para levar para a igreja, para o ensaio. Depois eu pegava cada criança e levava em casa, só para eu ter um grupo maior de crianças. E ali eu ia evangelizando, levando o amor de Jesus. Eu quero te dizer. E eu lembro que quando eu andava naquele chão de terra, levando aquelas crianças, eu falava: Deus, eu estou fazendo isso para o Senhor. Meu líder não vê.
Mas um dia, quando eu viver as tuas promessas, eu nunca vou esquecer. Aleluia. Eu nunca vou esquecer que eu comecei na simplicidade. Eu nunca vou esquecer que eu amei vidas, que eu amei as crianças, que eu amei o velho, eu amei o novo, eu amei o jovem. Eu quero declarar que Deus vai colocar uma chama no seu coração. Você vai dizer: Deus, eis-me aqui. Eu posso te dizer, os anos vão passar, e hoje quando eu vejo Deus me levando em igrejas grandes, em lugares que eu nunca imaginei, eu vejo Deus dizendo: filho, eu vi quando você levava aquelas crianças. Não despreze os pequenos começos, porque quando Deus te levar nos lugares grandes, não esqueça como você começou. E eu quero te dizer, muito do que você vai colher não é por aquilo que você plantou hoje, mas por aquilo que você já plantou há muito tempo atrás. Deus lembra das sementes, Deus lembra das entregas. E eu quero te dizer, o Pai não esquece. O homem pode esquecer, mas o teu Pai não esquece. Meu Deus. E a Bíblia diz que Mordecai estava à porta do rei. É interessante o seguinte, que Deus visita o sono do rei Assuero, e ele lembra dos feitos de Mordecai. E ele diz assim: quem é que está aí à porta? Porque Amã tinha ido, entenda aqui uma coisa, Amã tinha ido com a intenção de dizer para o rei: eu preparei uma forca para matar Mordecai, sendo que Jesus chegou primeiro. Ele estava chegando lá para dizer o que a esposa tinha dito para ele falar: olha, eu preparei essa noite inteira uma forca para matar Mordecai, mas Jesus chegou primeiro, e ele nem teve a oportunidade de falar o seu intento. E ele falou: Amã, me diz aqui, o que eu faço para um homem que deve ser honrado? Aí ele falou, então, ele pensou que era para ele mesmo, e ele diz: mande trazer as roupas que o Senhor usa, e também o cavalo que o Senhor manda, e mande colocar uma coroa real na sua cabeça, entregue as roupas, o cavalo, e pega um dos mais altos funcionários. Quem era o mais alto funcionário? Ele. Ah, meu Deus, do reino, e ordene que ele vista as roupas num homem que o Senhor deseja honrar. Depois que ele leve montado o cavalo pela praça principal da cidade, e que diga em alta voz: é isto que o rei faz pelo homem a quem ele quer honrar. Deus está dizendo: fica na porta do rei, que uma hora você vai ser lembrado, uma hora Deus vai preparar um cenário para honrar você. E aquele ambiente que foi de humilhação, Deus vai preparar um cavalo, Deus vai preparar umas vestes reais, Deus vai colocar uma coroa na cabeça e vai dizer: essa é a mulher, esse é o homem que Deus escolheu honrar. A gente ama falar de honra, mas a gente não suporta falar sobre o período da humilhação. Ele foi humilhado, teve um decreto de morte, chorou, vestiu pano de saco. Não importa o nível da afronta e o nível da guerra, a honra vai chegar. A honra vai chegar sobre a sua vida. E aquilo que um dia foi choro vai ser alegria. Aquilo que um dia foi festa vai ser vitória. Mas sabe o que aconteceu? Depois que Mordecai foi honrado, ele voltou para a porta do rei. Humilhado, eu estou na porta do rei. Honrado, eu permaneço na porta do rei. Sabe qual é o problema? É que depois que a gente é honrado, Deus abre a porta financeiramente. Você tem uma casa de praia. Ah, domingo eu não posso mais ir para a igreja. Seu sonho era gerar. Ah, mas agora eu tenho filho. Filho dá muito trabalho. Eu não posso mais servir para Jesus.
que quando a honra de Deus chegar, não tire você do lugar da porta do rei. Ele honrou, eu fico na porta. A porta se fechou, Deus não fez do jeito que eu queria, eu fico na porta. Uma coisa eu sei, eu não saio da presença do rei. Eu não saio deste lugar. É isso que o Senhor está nos chamando. Gente que não negocia a sua aliança com Deus. Então Amã voltou para o segundo dia do banquete. Ali nesse banquete ele foi desmascarado. Eu quero declarar que os teus inimigos serão desmascarados. A gente muitas vezes só olha e pensa assim, nossa, bonzinho. Mas tem gente que está sorrindo para você, mas está te matando. Amã estava todo feliz com Esther, mas o decreto dele matava ela também, porque ela era uma judia. E a Bíblia vai dizer que ali ele é desmascarado. Eu quero declarar sobre a sua vida, que tudo aquilo que está por trás de um fingimento, de uma mentira, de um engano, as máscaras vão cair por terra. As máscaras vão cair por terra, igreja. As máscaras, porque na presença de Deus, na presença do rei, diante do banquete, você vai dizer quem é o inimigo. Não se cale. Você vai dizer, é assim, Deus. O inimigo tem entrado no meu casamento. O inimigo tem trazido frieza para o nosso relacionamento. Mas hoje o inimigo vai ser desmascarado, envergonhado. E ele vai bater em retirada da minha casa, da minha família. Ele vai sair da minha vida financeira. Ele vai sair do meu casamento. Quem está entendendo essa palavra? E ela fala quem é o inimigo. E ele vai ser enforcado na forca que ele tinha feito para Mardoqueu. E gente, isso não é oração contrária. Isso não é malignidade. Isso é a palavra. Porque uma hora ele está preparando uma forca para matar Mordecai, mas ele que acaba morrendo na forca que ele mesmo fez. E o Senhor está dizendo hoje, para mim e para você, que tudo aquilo que foi levantado contra a sua vida, tudo aquilo que veio como maldição, Deus está transformando em bênçãos sobre a sua vida. E o inimigo será envergonhado. O ímpio voltará para o seu lugar, mas aquele que está no Senhor receberá livramento. Pode ficar de pé, igreja. Meu Deus. Como se isso não bastasse. Mordecai assume um lugar de honra. Mardoqueu assume um lugar de honra. O rei entrega o anel que era de Amã, que estava na posse do inimigo, e entrega para ele. Eu quero te dizer, os territórios que o inimigo pensou que ele tinha lugar, Deus está tirando das mãos do inimigo, e ele está entregando a autoridade sobre as tuas mãos. Eu quero declarar que Deus vai te prosperar, porque você vai assumir todos os territórios deste lugar, para a glória de Deus. Eu quero declarar que Deus vai te abençoar de maneira tão poderosa que você vai ter autoridade do céu para assumir tudo aquilo que o diabo quis tirar de você. E hoje Deus está te colocando em tuas mãos. Hoje Deus te dá autoridade, igreja. Hoje Deus te reveste de autoridade. E agora, com um novo nível de autoridade, ele escreve, inspirado por Deus, um novo decreto.
porque aquele não poderia ser revogado, mas ele escreve um decreto que agora os judeus vão poder se defender. E a Bíblia vai dizer que eles matam todos aqueles que eram seus inimigos. Mas um detalhe ficou no meu coração: eles matam todos, mas não levam os despojos. Eles matam, mas não ficam com os despojos, com os bens deles. Porque isso vai me lembrar lá em 1 Samuel capítulo 15, quando Deus libera uma palavra para o rei Saul e diz assim: você vai destruir todos os amalequitas e você não vai pegar nada para você. O que que o rei Saul faz? Ele vai, ele mata todos os amalequitas, mas ele preserva a vida do rei e pega os despojos, as ovelhas, aquilo que era o melhor do gado para ele. Ele não obedeceu plenamente, ele obedeceu pela metade. Samuel estava em casa e o Senhor chama Samuel e fala: o rei Saul desobedeceu a minha voz. Eu quero te dizer, você não precisa de nada do que é do inferno. Você não precisa de nada do que é do inimigo. Não tente pagar para ver, igreja. Naquele momento, o reinado de Saul foi rejeitado por Deus. E ele chega, quando Samuel chega, e ele diz assim: eu cumpri toda a palavra que o Senhor diz. E Samuel fala: que mugido de ovelha, de gado eu estou ouvindo. Porque a pior coisa é quando a gente fala que é uma coisa que a gente não é. Fala que fez algo que a gente não fez. E hoje o Senhor está dizendo para mim e para você: você não vai obedecer pela metade, você vai obedecer por completo. Você não vai obedecer pela metade, você vai cumprir toda a palavra que o Senhor te deu. Mas não é para se exibir diante do profeta, é porque você vai colher as bênçãos dessa obediência. Ali o reinado de Saul foi rejeitado. E agora o povo, eles não pegam mais os bens, eles só cumprem o propósito. Eu quero declarar sobre você que a tua obediência vai fazer transformar o teu luto em festa. A tua obediência vai ser transformado a tua tristeza em alegria. Permaneça obediente, não negocie a voz de Deus, não negocie a voz de Deus.